Olá! Quem vos fala é Edu, bem-vindos ao vídeo de primeiras impressões do Undermine. Neste vídeo, a gente conhece junto um jogo pela primeira vez e eu digo o que achei no final e gostaria que você dissesse também aí nos comentários o que acharam. Também provavelmente vocês poderão ver mais dele nas minhas lives e aqui no YouTube pode ter vídeo esporadicamente, uma run interessante ou outra se vocês quiserem. Undermine é um roguelike com um sistema de progressão bem diferente e parece ser bastante divertido. Na descrição terão todas as minhas informações como Discord, canal de lives e redes sociais. Eu vou deixar todas as informações do jogo também e da desenvolvedora, que é bastante ativa. Obrigada por assistir, obrigado pelo gostei e bora começar. Beleza, vamos jogar o Undermine pela primeira vez. Nossa, tá muito alto. Esse jogo aqui, eu já assisti ele, mas eu não sei nada dele. Eu assisti ele há muito tempo atrás, quando ele tava bem no comecinho do desenvolvimento, então eu não sei muita coisa, tá? Eu quero ver se tem outra língua. Ah, tem português, nice. Na época nem tinha essas menininhas aqui, só tinha personagem masculino. O nome do jogo era Plague MD. Plague M.D. Não sei jogar, gente. Não sei fazer nada do jogo, tá? Vamos ver qual é que é. É um jogo que tá com... Ah, não posso pegar uma bonequinha menina? Tá. Entre aqui agora mesmo. Tá, tem um passarinho. Ah, o botão direito atira. O botão esquerdo bate. Espiar. Apertei E. Ferramentas para bomba estão nesta mesa. Ué, vai embora, este laboratório está fechado. Ah, né, eu vou ter que desbloquear, né, as coisas primeiro, né. É, tem muita coisa bloqueada ainda. Ah, peraí, deixa eu mudar o jogo da live, peraí, gente. Gente, eu tô em live, tá? Naquele site roxinho, se você estiver vendo no YouTube. É só descer, descer pra descrição. E vocês vão ver, vocês podem conferir o meu canal de lives, beleza? Undermine, ok? Beleza, vamos lá. Eu posso pular, é verdade. Isso é tão incomum nesses jogos. Parece que estou em um mercador. Ok. Nossa, o pixel art desse jogo é muito bonito. Arcanos, o Arquimago. Camponês, tem uma tarefa importante pra você. Camponês ou escravo? Sim, são com o mouse. No começo não vai ter nada. Você tem que desbloquear tudo roxo. Controle mouse e teclado. Beleza, tá. Como você já percebeu, esta mina está sendo atormentada por terríveis terremotos. Preciso que você entre na mina e encontre a fonte dos tremores. Arriscar minha vida, né? Pelos porcos chauvinistas capitalistas. E tem mais uma coisa. Nosso ferreiro está desaparecido e sem ele a forja fica inativa. Ah, então é isso que você falou de resgatar, né? Que eu tenho que resgatar para desbloquear. Se quisermos mergulhar fundo no Undermine, precisamos de alguém para forjar novos equipamentos. Os desenvolvedores, eles são bastante ativos. Eu recomendo vocês irem no Twitter. Eu sempre deixo na descrição informações do desenvolvedor e tudo mais, do jogo. É bem legal vocês acompanharem o Twitter, que eles são bastante ativos e... Eu já troquei já, Alisson. Eles são bastante ativos, então é bem legal vocês darem uma olhada lá, acompanhar, que eles sempre estão respondendo as pessoas, sempre postando novidades, então é bem legal, tá? Encontre o ferreiro e a fonte de tremor. Agora vá, Caponei. Leve esta chave de bloqueio a entrada da mina. Não me deixe... Na mão. Não me deixe na mão. Você não tá nem aí pra minha vida? O que é isso aqui? Artefato descoberto. Diário. Pressione tab para abrir o diário. Ah, ok. Ah, meu equipamento aqui. Picareta. Cores de camponês. Luvas de camponês. Contrapeso. Bomba de camponês. Saco de camponês. Tem mais umas coisas. Você não encontrou isso? Um óculos. Uma... pata, uma bomba, uma vela. Ah, legal, tem um bestiário aqui. Ah, bem legal, mano. Nossa, olha quanto bicho que tem. Meu Deus, é muito bicho. E esse jogo, eu acredito que ele ainda vai receber muito update, né? A época que eu vi ele, ele tava em beta ainda. Ah, familiares. Ah, eu posso criar familiares. Habilidade, assistente útil. O canário recolhe ouro para o camponês. Toque do filósofo. O ouro colhido pelo canário, o camponês aumenta de valor. Ah! Espírito de pilfer. O canário ganha velocidade e pode roubar ouro dos pilfers. Pilfers? O que é um pilfer?
Estatística. Ok. Total de partida zero, né? PV máximo. Que isso? Maior durante ouro ganho. Tá. Isso aqui são minhas estatísticas, familiares, itens, custo de criação. Eu não sei se eu posso, tipo, fabricar e depois levar pra uma aventura, né? O que seria algo bem diferente desse jogo. Relíquias. F5 lá na frente, tá. Mantenha esse diário com você. Ai, Consulte ele. mano, eu quero muito essa minhoquinha. Droga! Não pode sair essas coisas. Eu tenho que cortar isso. Gente, contexto. Isso é do Stardew Valley, tá? São as minhoquinhas que aparecem no Stardew Valley com artefato, tá? Não pensem em coisas erradas. Vai ser um livro faltando. Tá, pulo. Que é isso aqui? Hã? Nossa senhora, já vi que tem coisa pra caramba pra desbloquear. Olha isso aqui. Meu Deus. Tem conquista pra não enfrentar o boss? Como é que é? Tipo, pular o boss? Mesmo que debate, acho que dá pra você fazer isso, né? Mina de ouro 1. Ok. Vamos lá. Pressione espaço pra pular. Ok. Pular desvia ataques inimigos. Ah! Caraca, olha o tempo que eu demorei pra matar o primeiro ratinho. Pressione botão esquerdo para atacar. Mesmo que tinha uma parte de sala secreta. Tipo, ah, aqui, ó. Eu me lembro que o Undermine, foi o que eu falei. Ele não é completamente novo, 100% novo pra mim. Mas ele... Será que isso aqui é mais secreta, mano? Como é que eu solto bomba? Como é que eu solto bomba? A Epic, não sei. Ah, tô vendo que tem um mapa aqui. A R. Ok. Nada? É porque tem uns brilhinhos aqui. Eu sei que tem lance de passagem secreta nesse jogo, mas eu não sei como você acha elas. Ah, pressione. Ah, ok. Ah, eu tenho que ter. Eu ganho alguma coisa abrindo isso aqui? Ah, acabou a bomba. Droga. Achei que ia ganhar outra. Beleza. É, também tem o mesmo lance de roguelike, né? A sala fecha quando tem inimigo, né? Só abre quando você tem um direito pra me chamar. Ok. Tem água ali, não sei o que isso muda. Tá, eu lembro que. Ah, peraí, eu lembro disso. Eu lembro disso. Isso é uma das coisas que já tinha, né? Esse bicho rouba ouro. Safadinho, sai, sai. Meu Deus, até aqui tem ladrão. Cuidado com os pilfers. Ah, isso são os pilfers. Ok. Tenho sim. Pipoca dourada? Eu desativei, gente. Pipoca dourada, relíquia. Às vezes o ouro se duplicará. O feiticeiro lançou um encanto sobre um segundo grão. Este tem um cor de pouco mais dourado. Meu Deus, é uma pipoca. Onde é que eu vejo meus artefatos? Ah, aqui. Tá. Dourada e às vezes ouro se duplicará. É bom saber isso. Eu não sabia que. É porque tem esses jogos não é incomum você ter um item que você não sabe o que ele faz, né? E aqui ele explica o que o item faz. Boa sorte, camponês. Ah, isso aqui foi só o tutorial? Ok. Beleza.
Dava pra interagir com o esqueleto. Os itens combinam. Oh, os itens combinam. Mina de ouro 2. Ah, eu não tenho nada. O bicho ficou preto. Não sei se isso muda alguma coisa. Ok. Sai pra lá, sai pra lá. Eu não tinha um lance. Opa, uma chave. Eu imagino que deve ter algumas entradas. Comida. Ah, comida é cura. Nice. Eu lembro que tinha um lance de que pegava fogo. Não tinha um negócio assim. Deixa eu ver aqui. Ah, eu não sei. Sei que tinha uma parada assim, que você podia pegar fogo nas coisas. Eu tenho um pintinho. Canário. O que que tá atirando em mim? Ah, ok. Ai, ai. Tem uma chave ali, mas eu não tenho bomba. Tá, tem que ver. Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu entender aqui o mapa rapidamente aqui. Isso aqui seria o quê? Tem uma cara aqui. Eu posso aumentar o mapa ou coisa assim? O que, que seria aquilo aí da esquerda? Uma loja, talvez? Ah. Serum do entusiasmo. Aumenta temporariamente a velocidade de ataque. Dizem que essa poção... Ah, tem tipo utilizáveis. Eu imagino que seja isso, né? Uma bomba. Um presunto. Restaura uma grande quantidade de vida. Carne de uma parede sempre... Tá, ok. Tá, eu vou comprar isso aqui. É? Beleza. É. Eu não tenho dinheiro. Depois eu vejo se eu compro isso aí. Pra ver como é que usa. No ouro da parede. Tem ouro na parede? Aonde? Tá, vamos lá. Por onde eu vim? Não lembro se eu vim pra esquerda. Isso aqui quer dizer o quê? Essa bolinha aqui. Isso aqui quer dizer que tem uma chave, ok. O que quer dizer essa bolinha aqui? Eu posso aumentar o mapa? Ah, isso aqui é porta trancada, ok. Uma relíquia? Pingente do cavaleiro, relíquia. Causa mais dano por balanço quando está com muita vida. Por balanço? O que isso quer dizer? O prêmio pela coragem é símbolo do valor. Eu posso ter mais de um. Ah, eu posso ter mais de um. O que quer dizer esse mais 6? Tem parte dourada na parede, tá? Vou tentar reparar. Ah, tô vendo aqui. Eu posso pegar dinheiro com... Hoje o que? Ah, mano, eu acho que vou arriscar. Tô com bom HP. Vou arriscar pegar essas chaves. Ai, meu Deus, você é bicho. Beleza. Ah, agora eu pego uma bomba, né? Pera aí, eu fui ali embaixo? Deixa eu ver. Ai. Mas cuidado, mano, que eu tenho pouquinho HP. Posso pegar dinheiro com isso aqui? Beleza. Ah, o bicho bateu ali. Coitado. Tá. Tem a saída. Ué, tem uma saída aqui? O que isso aqui quer dizer afinal, mano? Essa... Tem parede que quebra. Pois é, eu meio que eu já sabia que tinha umas paredes que você tinha como quebrar, né? Que eu me lembro disso do beta ainda. O que é isso, véi? Ah, é a área inicial. Ok, ok, entendi. É o comecinho. Ah, um baú aqui, ó. Gastei chave? O que eu peguei agora? Que? Garrafas em uma garrafa?
Larga duas poções. Então é o que que usa, né? Os itens utilizáveis. É tipo o espaço do The Badge of Isaac aqui, né? Mas como é que eu vou saber que tem uma parede que quebra? Ou é só bater ou tem que explodir? Eu vi a saída ali, cara. Ah, o ferreiro! Weyland. Ah, olá, amigo. Meu nome é Weyland e eu sou o ferreiro. Eu desci pra pegar alguns cogumelos quando um daqueles tremores causou um desabamento que bloqueou a entrada. Não se preocupe, eu tenho uma receita de farmacêutico pra eles. Muito obrigado por me tirar daqui. Passe por minha forja quando você estiver... Ah, nice. Então eu desbloqueei o ferreiro. Eu te arranjarei todos os melhores equipamentos. E também posso criar qualquer diagrama que você encontrar. Diagrama? Então ele cria item se eu encontrar o diagrama. Você pode encontrar naquele baú ali. De graça. Certo, vejo você em breve, camarada. É nóis. A propósito, se você conseguir, sugiro que compre aquela picareta naquela prateleira ali. Você faz um bom trabalho. Você fez um bom trabalho, ok. Vejo você em breve. A picareta mais forte, talvez? Ganhei uma conquista, voltou a sua forja, ok. Vamos ver, eu tenho dinheiro. Picareta resistente. Aprimoramento de arma. Aumenta o dano por balanço. O que é balanço? É tipo fazer isso? Isso seria balanço? Quando você bate assim? Surpreendentemente bem construída para alguém que está psicológico questionável. Lembra que você pode pular? Eu esqueço que eu posso pular. Ai, gente, desculpa. Beleza, vamos comprar. Picareta resistente. Isso aqui é uma mudança permanente ou é temporária? O que isso aqui quer dizer? Esse um aqui. Ah, a companhia tem level? É isso? Ou eu tô enganada? Tipo, o nosso companion tem level. Você pode upar o seu companion. Ah, então o negócio da picareta é permanente, né? Só na sala. Ah, o companion tem level. Interessante. Ah, então esse aqui é um diagrama, né? Diagrama descoberto. Botas de Weyland. Criar no... Ok, então essas coisas são todas permanentes? Ou é tipo, eu pego material ou eu tenho dinheiro e eu compro pra cada run? Ou é tudo permanente? Tipo, eu faço essa bota, ou compro, sei lá, e ela vai ficar comigo pra sempre. Estado psicológico questionado. Ah, então você crafita e passa a ter uma chance de aparecer na mina. Tipo, desbloquear o item pra aparecer na mina. Ah, legal. Beleza, beleza. Entendi. Quer saber como é que eu descubro passagem secreta, cara? Isso é uma coisa que... Como eu falei, gente. O Undermine não é totalmente, assim... desconhecido pra mim. Mas eu também... Eu faz muito tempo atrás que eu vi o Undermine, tá? Ele tava bem no comecinho do desenvolvimento dele. Então, com certeza, muita coisa mudou daquela época. Uma vez você faz e fica, fica pra você, se craftar duas a partir da segunda, ela vai direto pra mina. Ah, não entendi. Acha de coisas explodindo pedras e tochas. Tochas? Isso aqui? Olha, fica escuro. E o boss? Eu tava com medo do boss. Então o boss não tem toda a sala. Opa, comida, beleza. Mina de ouro 3, chave. Vale a pena ficar quebrando esses matinhos? Ah, opa, peraí. Tem que reparar nisso aqui melhor. Sai pra lá, safadinho. Beleza. Ih, caramba, tem outro aqui. Eu queria tomar uma menininha. Ah, desbloqueia com chave? Deixa eu ver. Não, não gastei chave nenhuma. Nem tente, está bem trancado. Eu deixei aquele feiticeiro me enganar para vir aqui embaixo e olha só onde isso me levou. É, isso é o que todos nós estamos aqui nessa situação. Tudo tentando sobreviver. Ah, por que que agora o amuleto tá mais 5? Ele não tava mais 6 antes? Ou tem um limite de uso? Ou limite de níveis, sei lá.
Quebre uma placa sem ler ela. É aleatório, assim. Sem. Nem. Sem ver menino ou menina. Ai, aleatório, cara. Se você me ajudar a sair daqui, eu também posso ajudá-lo. Como feiro de bombas, eu. Feiro de bombas. Ué, como é que eu destranco isso aí então? Tá, tem uma chave ali. Tem um botão aqui. Parece que a gente meio que prevê a sala seguinte, né? A gente consegue. Oferta? Esse jogo tem tipo altares, então. Ah, posso oferecer uma relíquia minha. Pingente do cavaleiro. Causa mais dano. Eu ofereço um pingente. Depende da. Aí você coloca um artefato e se achar esse local, você pode trocar. Bem inútil. Tá, vamos ver. Ah, vamos ver. Ok. Não sei o que, que eu ganho com isso, mas vamos ver só como é que é. Ah, depende da vida. Ui! Ah, eu posso pular, não posso esquecer disso. Meu Deus! Meu Deus! Ai! Tenho que me acostumar com essa parada de pular e de tacar o negócio. Ele quebrou! Peraí. Tomar mais cuidado. Peraí, gente. Porra! Ai, meu Deus. Tem que me acostumar a usar o mouse na direção certa. Tá. Oh, boa. Ai! Ai! Ai, droga. Ai, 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 ai. Mano, eu vou muito morrer. Aqueles que duvidaram. Veio um bichinho me roubar, não? Ah, viu. Cara, você viu uma coisa que eu achei muito louca. Artefato desbloqueado. Chave do prisioneiro. Ah, beleza, é a chave pra abrir a coisa do prisioneiro lá. Ele não veio me roubar, não? Aqueles bichinhos, não? Nessas salas aqui, não? Peguei mais uma diagrama, né? Diagrama descoberto. Duplicar dor de bomba. Nice, criado no ferreiro, ok? O que eu fiquei surpresa é que o inimigo... É um mini-boss, eu imagino que tenha sido isso, né? Ele destruiu a poção que tava ali no chão. Eu não sabia que ele podia fazer isso. Néctar de... Receita descoberta. Néctar de sino de igreja. Preparado no... Ah, então deve ter um alquimista que eu tenho que desbloquear ainda. Deixa eu usar isso aqui. Ok. Invoca um imitador para trabalhar com você. Biscoitos. Aumenta o ganho de experiência de um familiar. Oh! Vamos usar, né? Ah, eu posso... Ok. Peraí, o que isso fazia mesmo? Ok. Ah, a descida tá aqui. Parece que eu realmente... Ah, então vale a pena quebrar o matinho e as pedras. Itens são destrutíveis. Pois é, mano. Por essa eu não esperava. Os itens são realmente destrutíveis. Ok. Tem um ataque sem nada. Salva o menino. Ah, é verdade, né? Tem que olhar pras paredes também pra ver se tem ouro. Tô esquecendo.
Mano, até agora eu tô curtindo bastante, viu? Dodson, oi, obrigado pela ajuda, amigo. Muito feliz por estar fora daquela jaula. Voltaria para a superfície. Não confio naquele feiticeiro, mas não tenho para onde ir. Não deixe me visitar. Posso aprimorar. Não deixe me visitar. Posso aprimorar aqueles fogos de artifício que você chama de bombas. Então ele também tem um negócio que aprimora minhas bombas. Nice. Ganhei uma conquista imitado. Ok? Nós viemos ali de cima, ali na área inicial. Vamos ver. Tem uma saída pra cá, que eu acho que eu não vim. Ok. Ah, interessante. Eu posso destruir esse negocinho. O que, que são essas pedras roxas? Diagrama raro descoberto. Mapa. Posso criar um mapa? Então o ferreiro pode criar todo tipo de coisa, não só equipamento, né? Baú azul é importante, entendi. O que é essa moeda roxinha que eu peguei? Eu percebi que eu peguei umas moedas meio roxas. Umas pedrinhas roxas. Ou... Oh. Ah, você pode cair! Olha só... Que coisa, não? Você pode cair. Ok. Ok. Ah, tem outra porta trancada aqui. Eu tenho 3 chaves, dá pra tranquilo. Tem algum item? Ah, é a loja. Tem algum item que eu levo pra runs seguintes? Que fica salvo? Tipo, ah, sei lá, alguma coisa que eu tiver guardada comigo? Bomba? Não, nada, né? Vamos ver, peixe. Restaram uma quantidade moderada de vida, eu tô precisando. Serum do Tuzan, aumenta temporariamente a velocidade de ataque. Tá, eu vou comprar... A gente tem um bocado de dinheiro, né? Vou comprar essa aqui também, que eu tô precisando. Nossa, eu já tô morrendo, né? Promoção. Tá, eu tô com outra ali. Eu imagino que eu só posso carregar uma bomba, né? Por vez, né? Falar com o quê? Com o vendedor? Você gostaria de participar do nosso programa de fidelidade? Ai! Ah, não. Não tenho dinheiro. Beleza. Tá, 1.700, 1.200, né, que era o que ele queria, né? Tá. Então vale a pena gastar pra pegar esses baús azuis, né? Ok. Ok, só uma chave. Mais uma relíquia. Compasso. Relíquia. Revela temporariamente salas secretas. Salas secretas podem ter salas secretas. Hã? Salas secretas podem ter salas secretas? Sério isso? Tipo, pode ter tipo, mais de uma sala secreta junto com outra sala secreta? Uma ferramenta para explorar exploradores que revela qualquer segredo. Mas o explorador precisa ser rápido. Ah! E como é que isso funciona? Explorar a estátua solitária, tá. Como é que eu vou saber? Como é que ele vai me mostrar isso? É um item pacífico, né? Não sei como é que eu sei que tem que tá mojando. Paredes quebráveis, elas brilham rápido. O que, que tem essa estátua aqui? Um pequeno brilhinho de coisa rara. Tá, vou tentar ver. Não tem tempo nada não, né? Não sei se tempo influencia alguma coisa. Pra abrir passagem só com bomba, né? Tipo, a escuridão muda alguma coisa? Tipo, eu não vejo os inimigos no escuro? Seria tipo isso? Eu tô tentando entender como é que esse lance da... Como é que eu reconheço que tem uma passagem secreta, sabe?
Como é que eu vou conseguir reconhecer? Ui! Cara, realmente não sei como identificar que o negócio tá me mostrando uma passagem secreta. Tem que prestar atenção. Tá, tô tentando. Beleza, vambora. Cara, eu não tô vendo nada. Não sei se funciona. Eu não tô vendo nada, velho. Vou pro outro andar. Pelo que parece, não tem boss em todos os andares, né? É isso que tá me parecendo. Tem marca de explosão. Marca de explosão. Aonde? Aqui? Isso, seria isso aqui? Ah! Ah! Bosta, um mímico. Ai, como eu odeio mímicos, cara. Tem uma coisa que me dá pavor nessa vida. É mímico. Ai, droga. Meu Deus, bicho pra caramba. Oh my god. Sai daqui. Não. Poção da flutuação. Ah, interessante. Ah, que droga, velho. Vou usar só porque eu quero manter aquela ali. Eu posso andar sobre buracos? Ah, eu tô vendo efeito ali. Eu vi ali embaixo o efeito da poção. Não sei se vai sair quando eu passei aqui pela porta. Aqui, ó. Tão vendo? Aparece aqui embaixo o efeito. Ah! Aqui tá mostrando. Tá carregando aqui. Mas aonde? Como é que eu vou saber? Eu não tenho bomba. Droga. Ah. Ah, que droga. Coisa tá aparecendo aqui, mas não sei nem onde é. Ai, meu Deus, eu tô muito morrendo. Ai, eu tô envenenada! Eu não sabia disso. Nunca vi isso de envenenamento. Ok. Caramba, véi. Nossa, eu já tô morrendo já. Poxa, tá, eu tenho que prestar atenção nas passagens secretas. Ok, vamos ver pro programa de fidelidade. Ok, excelente. Eu mandei meu assistente para preparar uma coisa com o saguão. Obrigado pelo seu fiel suporte à nossa loja e aguardaremos suas próximas transações, ok? Ganhei uma conquista, um cliente fiel. Ai, meu Deus, que bonitinho. Ok, agora eu tô pobre. Deixa eu ver o que é isso aqui, chave. Ok, chave. HP. Duplicador de chave. Ah, isso aqui foi o que eu peguei, não foi um diagrama disso aqui? Às vezes deixa uma nova chave cair quando uma chave velha é usada. Ok. Tá. Ah, beleza. Tá. Ah, o negócio parou de carregar o compasso. Ai, merda. Isso aqui tá muito perigoso. A situação não está boa pra mim, não. Usei minha última chave. Ok. Tá, o compasso parou de carregar. Então deve ser nas outras... O que é isso? Lancheira. Guarde um pouco de migalha pra mais... Ah, então eu posso... Guardar comida, melhor perto de um dia. Ah, interessante. Então provavelmente quando eu pegar eu não vou usar de cara. Esses grandes são as tochas. Ah, aqui ó, pegando fogo. Interessante. Ui. Tá, deixa eu ver aqui. Será que eu tô morrendo mesmo?
O compasso apareceu carregando aqui. Ou não? Sei lá, velho. Ah, às vezes tem item raro. Eu quero usar esse assistente no boss. Ah, morri. É. Ah, não, que triste, cara. Nossa, sua morte é horrível. O passarinho levando meu dinheiro enquanto eu morro aqui. Ok. Berinude morreu. Arrependa-se por ter irritado o bobo. Arrepende-se por ter entrado irritado. Sobrevive através de sua amada esposa. Tempo, 24 minutos e 44 segundos. Ouro mantido, 139. 70 de 70? Não sei. 70 de 100, não sei o que quer dizer. Thorium. Ah, então aquela moeda roxa é Thorium. Ah, então aqui dá pra ver tudo que eu peguei. Os inimigos derrotados. As relíquias. Ok. De volta à central. Vamos jogar só mais uma? Ah, 70 voltou. Entendi. Beleza. Vamos... Camponês tem algo pra você. Cadê eu? Ok. A próxima vítima. Ah, eu sou igualzinho. Mesher, o meu nome. Eu não tinha reparado o nome. Tá. Deixa eu ver aqui. Explosão de eco. Aprimoraço. Eu ainda não entendi. Quando eu construo uma coisa no ferreiro, ela passa a ficar... a ter uma chance de aparecer na mina? Ou eu vou comigo com ela? Isso é o que eu não entendi ainda. Beleza. Eu faço... Achei o diagrama... Vem no ferreiro e compro com o ferreiro. O que acontece? O primeiro que eu desbloquear, eu já ganho de cara. Seria isso? Aí, quando eu fizer da segunda vez, vai ter a chance de encontrar na mina. É isso? Pô, mas isso é cara, hein? Caramba. Então, você fica com uma parte do dinheiro quando você morre, né? Provavelmente essa pedrinha roxa também. Ah, a segunda vai pra mina. Entendi. Não é muito caro. Que é isso aqui? Essa, isso aqui é pra... Ah, é o cara da bomba, né? Ele aprimora minhas bombas. Explodir novos tipos de rocha. Novos tipos de rocha. Então, tem rocha que eu não posso explodir com a minha bomba básica. Nossa... Onda de atração enfrenta a fundação de rocha e tô bastante nos museus da caverna, ok. Nossa, que caro. Item, bilhete de item especial. Expande os suprimentos de itens especiais da loja. As palavras muito bons estão escritas em letras de grande em negrito e o R está ao contrário. Cupom alimentar. Expande o suprimento de comida da loja. Bilhete de item básico. Expande o suprimento de item da loja. Ah, é a loja. Ah, ok, isso aqui é uma loja. Vai embora. Ah, beleza. Não desbloqueei isso ainda. Eu não tenho como comprar nada. Eu posso sair aqui? O ferro fica aqui. Ei. Ei, é meu amigo. Agora você está um pouco mais alto. Você está um pouco mais alto? Quer dizer, você com certeza está menos colorido. De qualquer forma, obrigado por me ajudar a sair da caverna. Ele pega a forja e tem algumas mercadorias novas nas prateleiras. Confira tudo, melhor qualidade, eu garanto. Se você comprar algo, eu fornecerei para você e seus amigos. Você sabe, caso você... Bem, você sabe. Oh, nossa, que horror. Além disso, eu posso criar relíquias. Se você encontrar algum diagrama com a mina, pode trazer para mim, ok? Isso aqui é permanente? Picareta temperada. Isso aqui tudo é permanente, né? Aprimoramento do saco de ouro. Perca menos ouro na sua morte. Isso aqui tudo é permanente, né? Eu imagino. Aprimoramento de luva, aumenta o dano de ataque à distância. Aumenta a vida máxima. Ah, então são tudo upgrades permanentes, né? Contrapeso balanceado. Aprimoramento do contrapeso, aumenta o alcance do arremesso. Oh. Pô, não tem como comprar nada, véi. Alguns desenham vários diagramas pra você. Na maioria das vezes são algumas coisas antigas e místicas. Mas eu consigo criar para você. Nada demais. Vamos ver. Ah, eu crio com essa pedra. Ok. Então, isso aqui é equipamento. Isso aqui é upgrade. Isso aqui é equipamento. Ok. Acabei fechando o negócio e nem dei o que, que era. Que droga. Mapa.
Vamos criar alguma coisa que eu não posso, droga. Pô, não posso criar nada. Só posso criar isso. Ok, vamos criar a botinha. Pronto. Então, primeiro que eu faço, você ganha na hora. Ganha uma conquista artesão 1. Ok, então a primeira vez que você cria, você já ganha. Depois da segunda vez que eu criar, vai aparecer na mina, né? Ok. O cara fala alguma coisa nova? Deixa eu ver. Camponês, você voltou. Não voltei, não. Ah, alguém novo. Muito bem. Camponês, juntei alguns itens especiais para poder ajudá-lo no The Mine. Fique à vontade para usar o ouro que você minerar para pagar por eles. Você não podia me ajudar, né? Eu tô trabalhando para você. Claro que eles continuam a ser a propriedade da empresa. Meu Deus. Quer dizer que eu tô alugando ainda. Meu Deus. Mas não se preocupe. Seu canário garantirá que eles sejam passados à frente, caso você encontre seu fim. Ok, tranquilo, senhor Arquimago. Ah, isso aqui é a luva que eu falei. Pata de lagartixa. Ah, são dos itens aqui. Deixa eu ver o meu jornal aqui. Aqui. É isso aqui, né? Essas coisas aqui, né? Eu me lembro disso aqui do óculos. Ah, não consigo saber nada, ok. Veja o nome da vida, os nomes e vida dos seus inimigos. Pegue ouro à distância. Não tenho dinheiro pra nada. Saleiro. Aumenta a eficiência da comida. Nossa, muito bom, mas não tenho dinheiro pra nada. Vamos só mais uma run. Peraí. Tem um espelho ali. Ah! Que bonitinho. Eu posso mudar minha aparência. Ah, eu posso mudar meu personagem, né? Keyfine. Beleza. Somos a Keyfine. Beleza, vamos só mais uma run e a gente encerra o vídeo e eu digo o que, que eu achei. Undermine. Apesar de que é aquilo, né? Esse tipo de jogo, com certeza tem muita, muita coisa que eu não vou ter visto ainda, sabe? É muito cedo pra você ter uma opinião muito concreta sobre ele, sabe? Mas vamos ver. Vamos dar uma olhada. Essa aqui são as tais pedras especiais, provavelmente, né? Tem um bicho ali. Eu posso ampliar o mapa? Tem como ampliar o mapa? Tem um NPC aqui. Quebra a placa sem ler. Como é que eu vou quebrar sem ler? Eu já chego perto dela. Coelha negra. Caramba, olha só você. Seu chapéu é tão perfeito. Hã? Sou coelha negra. Adorável. Mãe das criaturas. Rainha da taverna. Destruidora de colombas pascais quentinha. Meu Deus. Me deu vontade de comer uma colomba agora. No entanto, fique atento. Elegante. Alguém eliminou um mímico de rocha por aqui. E desde então... Bem, coisas ruins estão saindo das profundezas. E por isso você precisa disto. Ah! Ah! Aquele negócio que eu faço, né? Porque, beleza, ele me deu um diagrama, mas eu tenho que pagar por ele. O que você me diz? Diagramas normalmente não são tão baratos assim pra você, meu amigo. Desconto de família. Beleza, vou comprar, né? Por que não? Diagrama descoberto. Amuleto da sorte. Criado no feiro. Ok. Ah, o bobão comprou isso. Um pedaço de papel inútil. Farei uma fortuna com esses otários. Opa, falei que eu não deveria. Ah, meu Deus. Quer dizer, obrigada pela sua preferência. Espero fazer negócio normalmente com você. Meu Deus! Tem um dia maravilhoso. Ei. O que é isso? Um abalo? E olha agora, pife saindo de todos os cantos. Sério. Meu Deus do céu. Essa menina me enganando. Não creio. Fique rico ou morra tentando. Que frase... De que filme é isso, cara? Fique rico ou morra tentando. Isso é de um filme, não é? Sai pra lá. Alguma coisa deu dinheiro ali, eu nem vi, cara. Opa. Então tem uma chance de coisas me droparem no final, né? Encontrou um chaveiro. Ah, nice. Nice, bem que você falado, né, que você podia interagir. Mais pra frente as trocas Deca ficam melhor. Trocas Deca? Ah, dela. Tem que aprender a mirar com o mouse direito.
Putz, mano. Sério? Por essa eu não esperava. Eu achei que fosse um bairro que fosse explodindo, mas imaginei que fosse soltar fogo. Ah! A ganância. Que droga. O bom é que o ambiente pode matar os meus inimigos também, né? Isso é uma coisa boa. Esqueci de pular, cara. Ok. Tem uma bomba, tem uma parede com chave. Eu posso abrir aqui, né? Posso. Beleza. Não sei se uma bomba por uma chave é uma coisa boa. Tá, isso aqui é relíquia, esse negócio azul. Mistura instável. O ouro cai no chão com uma força explosiva. Eu vou pegar pelo rolê, mas provavelmente isso aqui vai me matar. Provavelmente isso vai me matar. Eu posso dropar uma relíquia? Por acaso? Tipo, deixar ela pra trás, sei lá. Ai, que merda, véi. Ah, aqui, um brilho aqui. Oi. Tá vendo? Tô vendo um brilho aqui. Aqui, eu explodo o negócio? É, eu explodo, né? O que aconteceu? Agora que eu tô vendo que tem um baú. Ah, brotou um baú ali, né? Vamos abrir, né? Ai, meu Deus! Ah, eu não tô me dando, não? Eu não tô mudando, não? Da explosão do ourinho? Ou tomei dano? Não tenho certeza. Tem uma coisa ali em cima. Ah, sala da dica do que fazer. Ah, então eu não tomo dano da explosão do ourinho caindo no chão. O que é isso aqui? Eu não reconheço. Ah, ok. Isso é um altar, eu acho? Sei lá. Ah, então a saída tá pra cá. Beleza, vambora. Nossa, já tô morrendo já. Nossa, se curar é muito pouco aqui nesse jogo. Você tem que tomar muito cuidado pra não tomar dano. Você se cura muito pouco. Quebrei. Fala pra eu quebrar sem ler. Beleza. Droga. Ah, tá rápido aqui, porque senão eu vou começar a ficar cercada. Ah, sacanagem. Ah, sacanagem, cara. Poxa, eu fiquei num espaço minúsculo ali. Caraca, eu perdi muito HP. Que droga. Que droga. Tem um vendedor aqui. Poxa, véi. Obrigada por ser um cliente fiel. História pequena quantidade de bem bárbaro. Chave.
Remove uma maldição e causa 75 de dano. A maldição? Ele falou, revela pra sair. Comprar tudo, né? Opa, aconteceu alguma coisa, né? Porque eu comprei tudo. Eu ouvi um barulhinho. Não é incomum nesses jogos quando você compra tudo do vendedor ter alguma coisa que é boa que acontece, né? Mas vai saber. Ah, eu posso pular, eu esqueço disso. Ah, eu derrubei o bicho lá embaixo. Ah, eu não tô mudando não, ó. Eu não tô mudando não. Do ouro, nice. Beleza. Legal. O que é um milagre, né? Geralmente... Ah, tem uma sala com... Eu já vi ali que tem uma sala com chave, parece. Aquela caixa tá se mexendo. Eu considero que eu tiro bem menos dano, né? Quando tá com coisas... Tem aquele bicho ali me atirando coisa, eu vou matar ele logo. Ai! Mirando no lugar errado, na direção errada. Ai, que droga. Pra que isso aqui faz mesmo? Remove uma maldição desse ciclo de dano. Ok. Deixa eu ver. Tá, tem uma. Eu tô com bastante chave. Não. É, tô com bastante chave. Eu acho que três chaves é considerado uma beleza. Galochas. Ande e salte sobre óleo e veneno. Ah, então eu fico imune a veneno, talvez? Eu não entendi bem, não, mas. Beleza, vamos lá. Tem um. Isso me lembra tanto o Skull Kid do Zelda, mano. Beltrame. Ah, olá, servo humano. Talvez você possa me ajudar. Baba me enviou à procura de três cogumelos específicos. Ah, então tem quests dentro? Que interessante. Eles não são nada parecido com esses cogumelos patéticos e ordinários. Eles são únicos com qualidades especiais. Não posso... Cara, a pixel art desse jogo é muito linda, né? Meu Deus do céu. Um jogo muito bonito. Não posso voltar até encontrar. Baba não tem pena de mim. Se você encontrar esses cogumelos, você poderia trazê-los para mim, para que eu possa sair dessa caverna escura e deprimente? Ah, beleza. Ah, isso aqui eu imagino que seja veneno. Ah! Farva destruidor. Imbue sua arma com veneno. Ah, que interessante. Ah, é temporário. Mas parece que realmente eu tô imune a veneno, né? As galochinhas me deixaram imune a veneno. Talvez, né? Tá, aqui é a saída. Tá, ele quer uns... Eu não sei se eu encontro no chão esses cogumelos. Ou se... Ui, ui. Peraí, pra onde eu tenho que ir? Pra cá. Não sei se eu acho no chão. Ih, caramba, é um rato maior aí. Ah, eu tô com veneno, né? Verdade. Nice. Tá, tem um baú ali na... Nossa, vai me custar uma pedra. Eita! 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 Nossa, um... Coisinha, sei lá o nome dele, gigante. Ah, não tenho bomba. Olha isso. Ah, droga. Tá... Esses cogumelos. Ah, eu solto. Oh! Ok. Esses cogumelos que ele tá falando. Mas não tem que ser nesse andar então, não, né? Pode ser em qualquer andar. Porque eu. Como é que eu amplio o mapa? Como é que eu faço pra ampliar o mapa?
então pode ser em qualquer run. Tipo, se eu morrer, eu posso pegar esses cogumelos e dar pra ele, então. Se eu encontrar ele. Não precisa ser numa única run, então. Ah, então beleza. Não dá pra aumentar o mapa? Sério? Poxa, tinha que dar, né? Tá, então vambora. Queria conseguir enfrentar um boy, né? É. Até agora nada, não sobrevivi pra isso. É, só tinha que dar pra você expandir o mapa, né? Sai pra lá, safadinho. Beleza. Eu não sei se ficar soltando óleo é uma coisa boa, não, mano. Nossa, eu tenho que mirar direito na direção dos inimigos. Eu não tô mirando direito pra bater neles. Nice. Meu Deus, tô precisando muito. Não, a parte do tempo não é o quê? Tá, tem um bobo. Não posso irritar o bobo, é isso? Não sei se eu tenho a opção de não irritá-lo. Acho que eu tenho a opção de não irritá-lo, mas vou irritá-lo mesmo assim. Por essa eu não esperava. Pegar aqui que eu tô precisando. Toxina, um veneno de consistência grossa e de óleo preto das criaturas mais imortais do reino. Este veneno age rápido no movimento. O que que eu faço com isso? Ah, vou comprar pelo rolê, mas. Ah. Ah, ok. Dá dano de veneno, ok. Entendi, entendi. Entendi, entendi, entendi. O veneno, então, dá slow. E mais dano, né? Certamente. Beleza, só tem mais uma chave, vamos usar. Ah, pipoquinha aí, dourada aí. Pô, a vez ouro se duplicará. Nice. Ok. Caramba, se a cura desse jogo é muito pouca, velho. Ai. Tem um bicho. What is happening? What is happening? Ganhei uma conquista. Abençoado. Ganhei uma conquista. Abençoado. Ganhei uma conquista. Pare, sente e role na água. Meu Deus, o que foi isso? Aquilo, eu tô guardando tudo pro boss, tá? Peguei isso aqui. Habilidade manual. Benção nível 1. Perde menos ouro na morte. Nice. Ah, esse aqui é um bicho que solta mais... mais fortinho. Merda. Ai, que droga. Morra! Porra, que demora pra morrer. Que droga. Ah, vamos ver. Ah, tô com uma chave.
aquilo, né? Tô guardando tudo pro boss. Eu nem consigo chegar no boss. Eu tô guardando meu tipo boss ainda, essa poção aqui. Tá, ali tá a saída. Ah, mano, tinha que dar pra você ampliar o mapa, véi. Tá. Acho que não tem mais nada pra mim aqui. Deixa eu ver a loja. Ah, na loja eu comprei tudo, né? Então, bora. Aqui eu já vim também. Tá, vambora. Eu tenho uma bomba e uma chave. Meu canarinho tá level 2, olha que bonitinho. Mais uma bomba, nice. Ouro, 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 não, vambora. Cara, o pixel art desse jogo é muito bonito, meu Deus do céu. Tô com uma fominha, gente. Ai, meu Deus, HP, nice. Ah, beleza. A loja já aqui do lado. Tá, pelo que eu tô vendo, boys só em algumas salas, né? Não são todos os níveis que tem boys. Feita com sol de folha de canaba. Recupera a vida. Ah, mano, vou comprar, preciso. Ok. Vou comprar, vou comprar. Beleza. Tô com HP razoável agora. Vamos trancar aqui, já que a gente tá com uma quantidade boa de chave. Ó, que bonitinha! Só que na cara daquelas bonecas russas. Só no final de cada... Ah, tipo, cada nível, né? Tipo área. Cada área é o boss. Tipo, nas minas, aí vem o boss. Não, o último mapa das minas. Sei lá, na floresta, eu não sei quais são os outros andares. Na floresta, no terceiro nível tem boss. Entendi, entendi. Bombusca. E não é que é mesmo, é bombusca. Relíquia bomba única. O que que isso quer dizer, relíquia bomba única? O que que isso quer dizer? Bombas em bombas em bombas. Ah, faz sentido. Você sabe, né? Essa boneca russa é aquela que tem uma dentro da outra. Ih, mano, será que eu morro com isso aqui? O que que isso quer dizer, relíquia bomba única? Very nice. Tem como eu pausar uma run? Ah, então quer dizer que relíquia única eu só posso ter uma por vez. Elas trocam, entendi. Ela aparece... Ah, aqui, tô vendo. Ah, não, mas... Então quer tipo, se eu pegar outra única, eu vou dropar essa aqui, né? Entendi, entendi. Qual a diferença? Eu sei que esse óleo aqui pega fogo, né? Tem que tomar cuidado. Precisando tomar um pouco mais de cuidado. Só... Ah, então eu posso sair a qualquer hora? Então eu posso... Desistir? Então seria desistir. Eu posso desistir, mas não tem tipo como eu pausar a minha run, então. Tô me esquecendo de pular, eu tenho que me lembrar de pular mais... Pular mais vezes. Ok, tem um bifinho aqui. Nice, eu fui HP. Ah, então eu posso desistir quando eu quiser, entendi. Tô com a bota à prova de espinho. Ah, mentira! Não sabia! Não tinha me dado conta disso. Ai, nossa! De novo, de novo! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Cara, olha isso aqui! Olha isso aqui! Olha isso aqui! Que ladrãozinho!
Peguei alguma coisa ali que eu não sei o que foi. É que ladrãozinho! Cara, que ele... olha a quantidade de ouro que ele pegou de mim! Ah! Droga! Nossa, perdi muito ouro por causa desse safadinho aqui. Benção nível 1. Vida máxima aumenta. Nice! HP, né, eu acho. Na poção de fúria. Dispare algumas bolas de fogo. Beleza. Ok. Vamos ver como é que é essa explosão. Ah! Oh! Ah! Ah! Oh my god! Que perigoso! Oh my god, o que, que é isso? É um olho. Meu Deus, o que, que é isso? É um. Mano, desculpe, mas você sabe o que, que isso aí parece, né? Isso aqui parece. Tá. Que coisa esquisita, velho. Nossa, ele demora pra morrer, hein? Ah, vou ver o que, que é. Cogumelo cresce na escuridão. Ok. Ok. Ah, tô vendo boys ali. Ui. Ai! Ah, sacanagem. É uma armadilha ali. Interessante. Quero explodir aquele bonitão ali, ó. Ah, não consigo bater nele. Aí. Aí, aí. Ok. Encontramos o boss. Vamos pegar isso aqui. E vamos ver se a gente consegue fazer a boa. Nosso primeiro boss. Vamos lá se a gente sobrevive. Apaga a luz. Volta e apaga a luz. Como assim? Na sala da placa? Aqui? Ah! Nossa, nunca ia saber. Artefato descoberto, Nightshade, prospera na escuridão. É o cogumelo especial que daquela quest? Como é que eu vou saber? Como é que eu vejo as minhas quests? Tem como eu ver em algum lugar minhas quests? Caramba, eu nunca ia saber disso. Não tem como ver as quests, né? Pô, é outra coisa que tinha que poder ver, né? Ai, eu tô com medo, cara, tô com medo. Pior que tem que tomar antes. Demora um tempo pra tomar poção, né? Deixa eu tomar aqui. Nossa senhora, é um buraco mesmo. E vambora. Ai, meu Deus, eu vou morrer! Ai, meu Deus, é uma minhoca gigante! Ai, já vi que eu só posso acertar ele na bunda, né? Pô, meu veneno não funciona, não? Ui, ui, ui! Posso me esquecer que eu posso pular, cara. Tô esquecendo do detalhe que eu posso pular. Ai! Que... Putz. Ah, mas eu não vou conseguir. Oh my god. Droga! Ui.
Mano, eu não tô tirando dano nenhum desse boss. Nenhum. Ah, really? Foi metade do meu HP nessa brincadeira. Ah, velho, eu não tô tirando dano nenhum. Não tô tirando dano nenhum dele. Nenhum. Ai. Meu vento não tá adiantando de nada. Ai! Acho que eu posso pular pra evitar dano. Não sei como é que eu tô tendo timing. Eu tô acertando o timing pra poder. Ah, velho, eu não tô nem na metade do HP do bicho. Já tô morrendo já. Ai! Ah! Ai! Ah, que droga, velho. Ai! Eu não tiro dano nenhum. Eu não tiro dano nenhum do boss. Vou morrer mesmo. Ah. Desculpa, o Carlos, nem vi você mandando mensagem, tá concentrado. Ai, que triste, velho. Ah. Poxa. Ah, salvei bastante mais ouro dessa vez, ó. 22 histórias, 28 minutos. Mas pelo menos eu cheguei no boss dessa vez. Ok, temos a Sorfine. Ah, deixa eu dar uma olhada rapidamente aqui. Bilhete de item especial. Parece que desbloqueia mais algumas coisas. O ferreiro eu não peguei nada de novo pra ele. Ah, não, esse aqui não é o ferreiro. Esse aqui é o cara da bomba, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Uns upgrades. Morreu fazendo o que detestava. Eu não vi. Acabei nem reparando na descrição. O que que acha que vale a pena? Talvez dano? Acho que eu vou investir um pouco no meu dano aqui. Aumentar minha vida. Isso aqui é de atacar, né? Isso aqui seria o quê? Ah, eu vou comprar pelo menos um upgrade de cada. Ah, eu disse enviar. Ah, desculpa. Acabei pulando. Ah, olha lá, amigo. Eu te poderia deixar algo que não devia escapar, mas não sei de nada. Porque saber o que aconteceu aqui, melhor perguntar pro Arquimago. Quanto a mim, eu voltaria a fujar e quem sabe umas tuqueias cogumelos. Nossa. É. Uma chance de evitar a morte. Ah, olha só, que interessante. Você pergunta como a menina da rua Olivia evitou encontrar seu fim no rastejo, uma favela perigosa da capital. Interessante. Tem uma lorezinha, né? Uma historinha, né? Nesse jogo que é bem interessante. O duplicador de bomba. Às vezes eu vou uma bomba. Não. Ok. Vamos fazer um só pelo rolê? Não, o mapa não acho tão interessante. Pelo menos não acho tão. Vamos fazer um só aqui só. Ok. Isso aqui vai ficar com a gente da próxima run. Né? A gente já garante, pelo menos por agora. Aprimorar a bomba, aumenta o dano da bomba. Tá, vou aumentar o dano da bomba. Então, usar bomba no boss valeria a pena, então, né? Apaga a luz, bomba nela, tá. Roguelike fica mais forte e mais longe. Pois é, eu não tava dando dano nenhum. Ah, ok. Ah, eu posso aumentar, ir aumentando, né? Dando a minha bomba, entendi. Isso aqui que eu não tenho a menor chance de comprar por agora. Ele tá fechado ainda. Vamos ver o que o Arquimago fala.
Nada. Ah, tem isso aqui, né? Veja o nome da vida dos seus inimigos. Isso aqui é permanente, eu imagino. Ou não? Não, provavelmente não é permanente não, né? Bata da gatixa. Pegue ouro à distância. Ah, eu... Isso aqui provavelmente é só pela run, né? Ah, isso é permanente? Ah... Salheiro, aumenta... Ah, que interessante. Poxa... Ai, mas isso aqui é tão caro. Beleza, vou comprar isso aqui. Rato. Apareceu um rato ali. Ali embaixo. Mas tudo bem, vamos falar com o Arquimago. Você encontrou ouro, camponês preto na mina. Na minha opinião, ele recebeu o que merecia por abandonar seu posto. Você disse um mímico de rochas? Parece que criaturas maiores estão deixando as profundezas do Undermine. Cuidado, camponês. Você não deseja ter o mesmo fim dos seus predecessores. Ok. Ah, eu gostava. Eu esqueci que mudava, mano. Eu gostava da minha aparência antiga. Ah, eu quero voltar pra... Ah... Cadê? Ah, mano. Eu troquei a Sofina, eu esqueci. Tá, gente. Ah, isso aqui. Deixa eu ver isso aqui. Mercador é um mercador, né? Aqui, né? Beleza. Biblioteca, blá, blá, blá. Isso aqui era o quê mesmo? Ah, tá. Isso é uma coisa gigantesca aí que eu tô nem perto de conseguir. O que, que eu achei do Undermine até agora? Muito divertido. É, roguelikes. Eu gosto muito de roguelikes e... É, esse aqui é um roguelike muito legal. Eu já tava de olho há algum tempo. Já fazia muito tempo que eu não via vídeo, nada. Porque eu não queria receber spoilers, né? Mas isso já faz muito tempo. Quando eu vi vídeo dele foi no beta ainda. Então muita coisa mudou desde lá. Inclusive, como eu falei, os desenvolvedores, eles são muito atentos a... É, muito atentos a... O feedback das pessoas, eles conversam muito, eles sempre estão postando updates. Então, pelo que eu entendo, o Undermine recebe updates constantemente, isso, apesar dele já ter sido lançado. Então, é bem legal vocês dar o feedback de vocês. Por exemplo, o que eu acharia muito melhor, você ter uma lista de quests que você tem. As coisas que eu diria que eu não gostei até agora foi só não ter como você ver a lista de quests e não poder ampliar o seu mapa. Mas até agora o jogo tá bem legalzinho, tá bem divertido. Ele é um jogo de progressão, ele é um roguelike de progressão salva. Como é que eu vou dizer assim, tipo... Você só vai conseguir avançar com o tempo. Conforme você for ficando cada vez mais forte, tem mais dano. É, ele tem, porque ele tem algumas mudanças permanentes em cada run. Não é aquele roguelike que você vai zerado, zerado em todas as runs. Não, você vai comprando upgrades aos poucos, vai desbloqueando aos poucos, entendeu? E isso é bem legal também. Eu gosto da sensação de progressão desse tipo de roguelike. Ele tem muita coisa, vocês podem ver, tem muitos itens. Então eu acho que tem muito, muito conteúdo pra ser um roguelike legal, pra você desbloquear, pra você ter muitas horas nele. É, a jogabilidade é ótima, super tranquila. Pular é uma coisa meio estranha, porque você não costuma ver nesse tipo de jogo, mas responde muito bem. É só questão realmente de se acostumar a pular, mas a jogabilidade é ótima, funciona muito bem. O jogo é lindíssimo, a arte dele é super linda. Eu achei um pixel art super lindo. E ainda tá no começo, então tem muita, muita, muita coisa, gente, pra ver nesse jogo. E até agora eu tô achando ele delicioso, gente. É um dos melhores roguelikes aí da nossa atualidade, tá? Eu vou deixar na descrição, como vocês já sabem, vou deixar o meu canal de lives. Vou deixar toda a minha informação, rede social, Discord e tudo mais. Vou deixar do jogo também, pra vocês poderem acompanhar o desenvolvimento do jogo, que no Twitter eles são bastante ativos no Twitter, pra você dar seu feedback e tudo mais, que isso tudo ajuda nesses tipos de jogos que estão muito assim... Estão muito, muito bem. Estão se encaminhando pra um jogo extremamente bom, muito bom mesmo, tá? Gente, me diga aí também nos comentários o que vocês acharam do Undermine. Se vocês quiserem comprar, como eu falei, vai estar na descrição. E me sigam aí nas redes sociais, tudo bonitinho, se inscrever, essas coisas todas. E vejo vocês... Esse tipo de jogo, gente, como é primeiras impressões, eu já devo ter falado na introdução, provavelmente vai ser muito mais frequente no meu canal de lives, tá? Eu não falo o nome porque vocês sabem que às vezes o YouTube dá uma cortadinha em você, né? Mas pode ter, de vez em quando, run. Se for uma run bem legal, bem interessante, que eu for bem, eu posto no YouTube. Mas vai ser mais raro, entendeu? Vocês vão me ver mais lá em live, tá? Gente, beijo pra vocês. Me diga aqui nos comentários o que vocês acharam e vejo vocês na próxima. Bye, bye. Tchauzinho.